visualizamos um avião inimigo! Soldado da tropa de choque avistado! Soldado de choque! Olho nele! Olho vivo! Batedor inimigo avistado! Cavaleiro inimigo avistado! Avistado! Fique... Tomamos o objetivo Echo. Ah, malditos!
Perdemos o objetivo Echo. Veja ali, um batedor! Tomamos o objetivo Charlie. Perdendo o objetivo Charlie. Essa granada é pra eles! Perdemos o objetivo Charlie. Preciso de munição! Objetivo Echo.
posicionado! Preciso de munição já! Temos o objetivo alfa. O objetivo foi tomado pelo inimigo. Estamos quase lá, mas o inimigo está com a vantagem. Estamos perdendo o objetivo Charlie. Preciso de mais munição!
objetivo Bravo. Posso ver um cavaleiro inimigo? Tomamos o objetivo Alfa. Controlamos o objetivo. Perdendo o objetivo Alfa. Temos um dirigível a caminho. Nosso dirigível chegou. Perdemos o objetivo Charlie. Vamos retomá-lo. Tomamos o objetivo Delta. Explosivo pronto! Munição! Estou sem! Capturar.
acertaram! Médico! Perdemos o objetivo Bravo. Metralhadora inimiga! Tomamos o objetivo Bravo. Perdemos o objetivo Delta. Objetivo Alfa. É um batedor inimigo! Ali tem um soldado de choque inimigo! Cavalaria inimiga avistada! Explosivos posicionados! Batedor inimigo à vista! Cuidado! Tem um batedor! Estamos perdendo o objetivo Bravo.